base de Thelonious Monk em I Let a Song Go Out of My Heart. Ele tá num trecho da música que ele tá fazendo um turnaround aqui, tá? A música tá em Mi bemol, então ele tá Mi bemol, Dó 7, Fá menor e Si bemol. E ele faz... Aí ele puxa uma escala aqui de tons inteiros, tá? Então ele faz... Aqui ele tá puxando um arpejo de Dó sustenido diminuto, no lugar do Dó. Aí ele puxa um arpejo aqui de Fá menor. Aí ele repete pro Si bemol. Aí ele puxa uma escala de tons inteiros de Si bemol.